Sim, o processo vai bom. Nós começamos a fora em setembro com diferentes talleres que estava tendo. Nós estávamos tendo, entre outros, talleres de cinematography, talleres de sound design e também talleres de storytelling. E, por último, talleres de tudo regra com tu costa em cada outro para fora. E competência de weekend mês vai great. Nós passamos na tour e time que está participando, energia está top alto. Den questo mese ma anche è curato una cinta junto, non stiamo curato fu Nigeria, Holanda e anche di Corso, naturalmente via Skype una cinta discutì e riva e differenti pellicolana, mi sono visto molto contento con il risultato e la qualità di pellicolana, non mi è ancora molto meglio comparato con l'anno passato. E também erraram, tinha um pouco difícil, não me suponho, onde dois reuniões tem para não seguir a película. E já vem, já sabe, já domingo, porque antes aqui tem screening, que o treino pode passar a apreciar diferente película. Para o público que está interessado para o screening aqui, quanto te custa a caixa no dia de cerimônia mesmo? Screening, começa já vem, nós temos três screenings, a sala está chiquita, aguenta 50 pessoas só na Bay of Theater. Nós temos screening setor, screening nebor e screening de sonor. Nós temos diferentes opções, de repente a BN Plus já sabe. E já domingo tem screening só, 7:30 e 8:00. Depois, se traz meia hora, nebor tem a award ceremony e se exita grátis. Screening em cada um não custa $5 para a pessoa, mas a award ceremony está open, abrir para inteiro público, todo mundo pode vir e mira quem está e sangue a gana. Daniel, eu quero apontar isso aqui, mirando que foi ano passado a começar com o trend para cada time estar sacando um poster e também o trailer. Essa aqui é a visão que você está mirando para o Boneiro, para assim, subir a qualidade de competência para dar um toque mais profissional? Sim, seja seguro. E, ano passado nós começamos com o poster, não só. Então, está muito grande para mirar. Todo time não traz um poster, você está um único. Ante ano que nós estamos... subir e notch um tique extra, nós está pedindo também para um trailer de uma película e é tão bom, great para mirar tudo diferente trailer de tudo película, então em verdade maneira Bobby Alex é intenção tá com nossa hisse qualidade de tudo película aqui na Bonaire, se com a gente também nós está seguindo hisse qualidade e já nós desejamos tá com dia Bonaire ganha e prêmio maior mundial também. Mirando que sempre é pelo que está entrando alguma roupa no apapiamento, como você mira para a roupa que o refém está aqui vai a fó, então você mira o idioma, a língua, o apapiamento, o ordem representado como uma roupa no mundo. Me tenho que dizer, Alex, que esse é algo único. Sobre ano passado, time de Bonaire mês logra chegar em top 10 do Austin, antes de ser escrito na Cannes Festival. Então, está great para mim, dentro da database de filmes, o nome de Bonaire sale, e a linguagem, o papimento. Então, está muito great de uma forma para propagandar para a mesma isla e também para o idioma. Então, precisamos que siga estimular esse. Mas tanto, se não pode trazer uma película no papimento, então, o subtítulo é jurado na Timbia Rui, para apreciar esse mais tanto, que se nós vai por aqui para o inglês, de nós... de nos película, então se é esta zona mesura como algo não natural. Depois mesmo de um pavimento, depois um setting, houve biate seta lo qual cuta explicam e judges e juraram não mais tanto internacional e também local. Deus não me sigue encorajado reino com outra ainda considerando para participar também, começar for nos fora agora aqui para outra ainda você também ser time e também participar junto com o outro cineasta de Bonaire.